Um encontro aqui em Brasília reuniu hoje representantes de governo e de movimentos sociais contrários à redução da maioridade penal. Esse assunto está em discussão no Congresso Nacional há 22 anos. A PEC 171 propõe diminuir a maioridade de 18 para 16 anos. Ao vivo, a repórter Priscila Machado tem mais informações. Boa noite, Priscila. Como foram as discussões sobre esse assunto hoje? Boa noite, Aline. No evento aqui em Brasília, governo, representantes do governo federal e da sociedade civil defenderam que a redução da maioridade penal não trará uma efetiva diminuição no crime entre os jovens. Segundo o ministro da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, Pepe Vargas, a maior parte dos atos infracionais cometidos por jovens, por adolescentes, não estão relacionados a crimes contra a vida. Ainda, segundo o ministro, a maior parte dos países que adotaram essa redução da maioridade penal não obtiveram êxito. Não há nenhuma demonstração em lugar nenhum de que a redução da maioridade penal resolva o problema. Nós precisamos, inclusive, ter a capacidade de mostrar à população brasileira que o adolescente não é impune. O adolescente que entra em conflito com a lei, e o Estatuto da Criança e do Adolescente prevê que ele cumpra medidas socioeducativas, que são gradativas, conforme a gravidade do ato infracional que ele comete. Só trabalhamos uma terminologia distinta da terminologia que a sociedade está acostumada a usar. Como o Estatuto da Criança e do Adolescente prevê a proteção integral da criança e do adolescente, nós não falamos em prisão, nós falamos num estabelecimento onde o adolescente cumpre medidas socioeducativa. Então, nós também temos que mostrar à população que não há esta impunidade que muitos dos defensores da redução da maioridade defendem. Então, é um debate que visa, antes de tudo, desmistificar determinados conceitos que foram colocados a público e fazer um grande debate, que é legítimo por parte da sociedade brasileira, de quais as formas mais eficientes para a gente reduzir a violência e a criminalidade. A proposta de emenda à Constituição 171, que prevê a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos, foi aprovada pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados no fim de março. Isso permite que a proposta seja tramitada pelo Congresso Nacional. Se a PEC for aprovada pelo Congresso, os adolescentes maiores de 16 anos passariam a responder criminalmente pelos seus atos. Hoje, infratores entre 12 e 18 anos são submetidos ao Estatuto da Criança e do Adolescente. Quando comete alguma infração, os pais do adolescente são comunicados. Dependendo da gravidade do ato, o jovem é liberado ou encaminhado a uma unidade de internação. A internação provisória pode durar até 45 dias. Até o fim desse prazo, o adolescente é julgado e pode sofrer medidas socioeducativas, como privação de liberdade, semiliberdade ou liberdade assistida. A internação pode durar no máximo 3 anos. O jovem é reavaliado a cada 6 meses por uma equipe multidisciplinar, que determina se ele tem ou não condições de voltar à sociedade. Geralmente são internados jovens que cometem atos de homicídio, tráfico de drogas ou são reincidentes em crimes violentos. Atos com menor gravidade são convertidos em advertência, reparação de danos e prestação de serviços à comunidade. Agora, Priscila, e os representantes de movimentos sociais, o que eles falam sobre o assunto? Aline, representantes da sociedade civil presentes no evento também são contra a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos. E eles também defenderam um fortalecimento das políticas socioeducativas já previstas, já existentes para crianças e adolescentes infratores. A resposta são políticas públicas consistentes, determinantes a integrar, agregar o jovem na sociedade e não excluí-lo através de um sistema de punição, aprofundando com a redução de 18 para 16.
Dados do Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo, SINASE, de 2013, mostram que atualmente há em torno de 23 mil adolescentes cumprindo medidas socioeducativas com privação de liberdade. Esse número representa 0,08% do total de adolescentes brasileiros. Já outros 88 mil adolescentes cumprem medidas socioeducativas ou de prestação de serviços à comunidade ou em liberdade assistida. Aline. Perfeito, Priscila. Muito obrigada pelas informações ao vivo.